Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Senhorita Prendada. No vídeo de hoje você verá uma lista de nomes inspirados nos jogadores da seleção brasileira da Copa do Mundo 2022. Vamos para o vídeo? Neymar, Everton, Richarlison, Gabriel Jesus, Rodrigo, Antony, Rafael, Alisson, Ederson, Pedro, Bremer, Casemiro, Gleilson, Gabriel Martinelli, Alexandre, o Everton, Fábio, Éder, Bruno, Fred, Danilo, Vinícius, Thiago, Lucas, Alex, Marcos. O vídeo de hoje está ficando por aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!